Olá, começamos a semana com muitas informações para você que sempre está ligado no UDC Notícias. Vamos falar de saúde, educação, futebol, violência doméstica. Vamos às manchetes de hoje. Professores da rede estadual entram em greve. Bancos de Foz terão que oferecer vagas de estacionamento de graça. Ministério da Saúde libera novo teste para diagnóstico da AIDS. Casa vai abrigar serviço de tratamento à tuberculose e à hanseníase. E vamos falar do maior prêmio da música pop. Foz Futebol vence a primeira partida no Paranaense e os escoteiros vão arrecadar produtos de limpeza para ajudar o projeto Um Chute para o Futuro. O DC Notícias está no ar. Olá, as aulas nem começaram nos colégios estaduais de Foz. Os professores entraram hoje em greve. Bem, nós deflagramos uma greve com cerca de 10 mil pessoas em Guarapuava no sábado passado. Nós estamos reunidos aqui, nós temos 100% das escolas no grupo de Foz do Iguaçu parado, nós temos o estado todo parado nesse momento. Aqui em Foz, estamos fazendo esse ato agora em frente ao Núcleo Regional de Educação. Nós iremos daqui até a Praça do Mitre, do Colégio Bartolomeu Mitre, onde montaremos o acampamento. E ficaremos lá acampados 24 horas até que o governo decida atender nossas reivindicações. Nós fomos para as escolas hoje de manhã, todas as escolas atenderam, receberam seus alunos hoje de manhã, no portão das escolas, informaram a comunidade, disseram o que está acontecendo, entregamos material informativo para a comunidade. Faremos isso ainda, panfletagens, atenderemos o tempo todo, conversaremos com a imprensa o tempo todo, nesse diálogo permanente, para a comunidade entenda que essa reivindicação dos trabalhadores de educação é uma reivindicação em defesa da escola pública. Porque com o corte de professores e funcionários que está acontecendo, com o corte das nossas condições de trabalho, com a desmotivação dos profissionais da escola, isso prejudica diretamente os alunos. Tanto que muitos alunos entenderam essa situação, tem muitos alunos presentes aqui hoje que vieram espontaneamente aqui. Nossa luta é pelo Estado, é pelo serviço público do Pará. Vão repor as aulas que estão sendo perdidas agora ou não? Sim, nós sempre fizemos isso. Né? A gente, todas as mobilizações, todas as paralisações, fizemos reposição dessas aulas. Neste momento, a gente não sabe quando começará, porque não sabe quando a greve termina. A partir do momento que terminar a greve, negociaremos isso e faremos. Ninguém perderá os seus dias letivos. Né? A gente quer garantir, pelo contrário, a gente quer garantir a melhor qualidade possível. Cada um com o seu direito, os professores, de reivindicar os salários e tudo mais, e também os alunos de não perderem nenhuma aula. O Ministério da Saúde liberou o uso de mais um teste rápido para identificar o vírus da AIDS. Agora o exame não é mais através do sangue. O diagnóstico é feito com um fluido que é tirado da boca do paciente. Não é preciso furar o dedo e nem tirar sangue. Com uma haste coletora, os profissionais de saúde vão extrair um líquido que fica entre a gengiva e a bochecha. O resultado sai em menos de 30 minutos. Segundo o Ministério da Saúde, o novo teste é seguro e confiável. Cerca de 140 mil testes já foram enviados aos estados brasileiros. A previsão do governo federal é que no decorrer de 2015, o teste oral esteja disponível para todas as pessoas que quiserem fazer o diagnóstico. A Folha de São Paulo publicou na edição de domingo uma pesquisa do Instituto Datafolha. O levantamento diz que 55% dos brasileiros acreditam que a situação da economia vai piorar nos próximos meses. O pessimismo nas expectativas da população disparou em comparação ao penúltimo levantamento do Instituto, que foi feito em dezembro, quando 28% dos entrevistados esperavam a piora da economia. E mais um dado da pesquisa. 8 em cada 10 dos entrevistados disseram que apostam na elevação da inflação daqui para frente. A FEBRABAN, que é a Federação Brasileira de Bancos, informou nesta segunda que as agências bancárias ficarão fechadas nos dias 16 e 17 de fevereiro, segunda e terça-feira de carnaval. Na quarta-feira de cinzas, dia 18, os bancos abrirão a partir do meio-dia. Então, se você encontrar as agências fechadas, a recomendação da FEBRABAN é utilizar os canais eletrônicos. E mais uma notícia sobre os bancos. As agências bancárias de Foz do Iguaçu terão que oferecer estacionamento de graça aos clientes. Caso contrário, podem receber multa. Os bancos aqui de Foz do Iguaçu têm até o mês de abril para seguirem as normas da Lei nº 4.246.
que faz com que disponibilizem vagas de estacionamento gratuitas aos seus clientes. O banco que não seguir as normas está sujeito a levar multas. A lei foi regulamentada pelo município, dando um prazo de 6 meses para que os bancos se adequarem, para se adaptarem, para que providencie o estacionamento para todos os consumidores. Caso, nesse período de 6 meses, os bancos não se adaptarem, não se adequarem, não fornecerem gratuitamente o estacionamento aos consumidores, eles serão multados, né? A multa varia de R$600 a R$6 milhões. Após o prazo de 6 meses, fiscais do PROCON irão até os bancos ver se realmente estão seguindo a lei. Os fiscais do PROCON vão à instituição bancária e vão fazer em loco, né, as vistorias, né, e assim que constatar irregularidades, vão lavrar o termo, né, o termo de autoinfração. E a seguir, deputados estaduais querem criar a região metropolitana de Foz. Homem é preso depois de bater no filho de 4 anos com uma vara de pescar.